Olá, minha gente. Eu abro o programa diretamente aqui de Tiradentes, mais precisamente da pequena Tiradentes, que é uma pousada que eu tenho muita intimidade. Eu sempre vim aqui, cheguei a ter uma casinha aqui, subia nessa serra, aqui a Serra de São José, que é maravilhosa. E curti muitas cachoeiras, muitas caminhadas e muita gastronomia, num tempo que se tinha pouco turismo aqui em Tiradentes. Eu acho que quem deu mais um viva para Tiradentes, quem colocou Tiradentes dentro aí de um expoente nacional, foi o falecido Ives Alves, que é digno até hoje do museu aqui nas ruas de Tiradentes. Mas aqui é gastronomia, são festivais gastronômicos que durante a nossa trajetória ao lado do Rodrigo Ferraz sempre gravamos, mostrando o que existe de bom, melhor. Mas aqui vai ser o ponto de partida para uma viagem que a gente vai fazer ao Bichinho, com o João Bartolomeu, ele que tem a pousada Quatro Estações, ele vai nos levar hoje para uma viagem que aqui, o Bichinho fica 7 quilômetros daqui e é um lugar muito inusitado. E eu prefiro que vocês, lado a lado com a gente, vá conferindo aqui. Bem, então eu vou tomar um cafezinho da manhã aqui e na sequência a gente parte aqui com a ajuda também do Beto e do João Bartolomeu rumo ao Bichinho. Vamos lá, vamos lá. Primeiro café da manhã, vamos lá. Vanilson, eu estou te vendo do outro lado da mesa agora, independente da mesa da diretoria, né, você aqui fazendo suco, eu estou vendo aqui, eu já fiz uma degustação na sua frente, que eu estava com muita fome, cheguei cedo aqui. O que que te deu aqui hoje? Você está de encontro exatamente ao que o seu hóspede, quem está buscando uma vida mais orgânica, do Natureba aqui agora e que você aqui supervisionando aqui. Parabéns, 8 horas da manhã, né? Na verdade, é o seguinte, a gente preparou coisinhas, comidas gostosas aonde faz bem. Por exemplo, vou mostrar para vocês aqui, isso aqui é Europa Nobles, que se usa para fazer frango, carne. E a gente usa no suco, não precisa comer carne. Se você comer um Europa Nobles, já está satisfeito. E eu coloco isso no suco, a gente faz uma mistura com abacaxi, onde nós usamos uma couve. Usamos um hortelã. Olha que sensacional. Esse é o prato do suco, gente. Isso é um cará? Isso aqui é um inhame maravilhoso, uma cenoura. Aí a gente agrega isso com caju, com abacaxi, com goiaba, com manga. Olha, é sensacional. Isso aqui é uma erva cidreira, que é este capim aqui maravilhoso. Esse eu digo que é o tempero do suco. Este aqui é nosso limão rosa, né? Que fala o limão capeta. Maravilhoso. Eu tomei o choque também. Esse aqui. É o limão rosa, é orgânico, é da nossa horta. Isso aqui a gente faz uma mistura com erva cidreira, fica sensacional. Olha só, nosso café da manhã ele é produzido na pequena Tiradente. Tá. Essa moça aqui é sensacional. Como é que ela chama? É a Dalila, minha companheira aqui. Fala, Dalila. Bem? Ela que faz essas delícias aí. Aqui bolos. São docinhos. Dá uma leitura pra gente. Aqui bolos é uma broa de fubá. Começar numa broa de fubá, né? Tem uma broa de fubá, bolo de cenoura que o mais faz, bolo de banana. Esse é o pão de queijo, fazemos omelete na hora, fazemos a tapioca. Também já comi aqui. Agora aqui você tem o quê? Chás. Os chazinhos, todinho. São camalinhas, né? São camomilas. Essa história sua, que a gente já conhece, já cantamos diversos prosas aqui algumas vezes. Então. Nós trabalhamos com artesanato todo da região, que é bonito, maravilhoso. A pessoa, quando ela senta nessa mesa para tomar esse café, ela saboreia também com os olhos. Então, ela saboreia os móveis e elas podem adquirir e levar para casa delas. Para fechar, a própria arquitetura já te deixa isso, né? Porque é uma pequena Tiradentes também. É o carinho que nós temos, né? Nós fazemos para receber as pessoas, elas ficarem felizes, sair daqui em cantado e é o que tem acontecido diariamente. E a gente convida esse povo bonito, esse povo aqui da região, Minas Gerais, vim para Tiradentes, mas Belo Horizontino, você é meu vizinho querido, amado, e estamos fazendo live aqui para atender vocês quando fechou. Então estamos aqui coração aberto para esperar vocês. Chega junto. Obrigado. Chega junto. Tudo de bom, obrigado. We'll be right back.
Saindo aqui da pequena Tiradentes, a gente vai rumo ao bichinho. E o João Bartolomeu, prata da casa, né? Tem até a ver com Tiradentes, prata, né? Prata. Mas o João está aqui há muitos anos, ele tem vários negócios aqui, tem um shoppingzinho e tudo. E hoje, recentemente, inaugurou a 4 Estrelas, que é lá no bichinho, que vai ser o nosso anfitrião. Primeiro aqui, nós vamos aqui daqui lá num carro. Que Ford é esse aqui, cara? Esse é um Ford Furgão 1947. Esse é o vulgo Caveirinha, né? Ele tem um apelido de Caveirinha, né? Antigamente entregava jornal, né? É isso aí, tem uma porta lateral ali, que é uma porta suicida, né? Que ela abre ao contrário, que entregava jornal antigamente, né? Bem conservado. Isso tá impecável, né? Tá todo zero, todo arrumado. Você tem outros aí, não tem? Tem mais 22 carros. 22? Agora, ô João, nosso destino é o bichinho. Você, depois de marcar território, por que o bichinho? É a hora e a vez do bichinho? Você fez uma pousada, é um shoppingzinho que nós vamos conhecer, não é isso? É isso aí, né? O bichinho hoje em dia tá crescendo muito, né? Todo mundo que vem aqui em Tiradentes gosta de passear lá, porque tem, assim, várias lojas de artesanato, várias pousadas, restaurantes. Os restaurantes estão melhorando muito, sabe? E apareceu a oportunidade lá de uma casa antiga, eu restaurei a casa e fiz uma galeria assim no fundo. Em cima tem uma pousadinha, você vai ter oportunidade de conhecer. Você é hóspede lá, não? Vamos chegar lá daqui a pouquinho. Daqui, Tiradentes lá, quantos quilômetros? 8 quilômetros. 8 quilômetros. É. Hoje é a estrada de um calçamento, não é isso? É calçamento, tudo calçado. Uma vista legal? Uma vista maravilhosa, tem cada imagem muito bacana assim, para se ver, sabe? Tá, então vamos dar uma paradinha em alguns lugares aí, né? Nós vamos parar, tem uns lugares assim, né? Acho que a gente vai parar em alguns artesanatos também, para ver o pessoal trabalhando, né? Conhecer o artesanato. Isso tudo cercado aqui, eu acho que nós vamos perder de vista a Serra de São José, não é isso? Não, nós vamos beirando a Serra de São José toda. Tá. Vai ter muito visual bacana aí pela frente. Já subi muito isso aí, hein, cara. Lá em cima? Doidão. Então vamos lá, então. Felipe nos acompanha aqui, né? Tudo de bom, então. Então vamos lá. Vamos lá. Chegando aqui no Libertas com o João, tem até um vagão ali, né? O Libertas, o que foi? Tem uma cervejaria sua. Aqui é uma sua, fábrica, né? A fábrica aqui, ó, né? A House Beer Tiradentes, né? Estão mostrando aqui. E aí é um complexo Libertas, né? Tá. Boate, pousada, restaurantes, lojas, né? Vamos entrar aqui, ó, que aí faz um tour ali, ó. Isso a caminho do bichinho, aí, ó, caminho. Ô João, aqui tem mais uma novidade sua aqui, que eu tô vendo ali o que é aquela escultura ali, cabeluda ali, o que passa? Aqui é a Casa Fombart, né? Onde acontecem os casamentos, né? Formaturas. Uma casa de recepção. Uma casa de eventos, né? E olha que bacana o lustre que eu fiz aí com as cadeiras velhas, tá vendo? Você usa muito elementos assim, regionais, pedra sabão, para suas esculturas. Você é um colecionador também de peças raras, né? Eu vi aqui coisas do Rio que você trouxe. Aqui o que é? Uma pedra, né? Isso aí tem 16 toneladas, né? Aí eu fiz essa escultura aí com elementos aí da natureza. O que é? Você vai juntando elementos históricos, ou seja, você é um catador catador de cultura, de épocas? Pois é, né? Eu mexo com demolição, né? Portas, janelas. E de vez em quando aparece alguma coisa, né? Que representa, que tem história, né? Umas colunas que a gente vai filmar lá na galeria de 1869. Sempre aparece alguma coisa. Ok, né? Você está falando das 4 Estações, né? Na galeria Bichinho, né? E em cima é a 4 Estações, né? São 4 estrelas. Eu falei errado no início aqui. Mas são 4 estações. Você vai ver porque tem as esculturas lá, né? De mármore Carrara, né? Que são as 4 estações lá. Agora, a caminho do bichinho, nós vamos passar aqui na estação. O Maria Fumaça não está aqui ainda, né? Mas aqui é um ponto turístico chave, né?
desse trajeto Tiradentes, São João del Rei aqui, ó. Muita charrete aqui também. Tá aí, Felipe, mostrando ali, ó. Nós já gravamos várias vezes. É, depois eu vou passar o horário, nós vamos voltar aqui. E também dando informações ali. Isso aqui já é uma parte nova, né, que a gente vai ver ali, né? É uma parte nova que foi construída agora, né? Inaugurou tem pouco tempo, deve ter um ano mais ou menos. Uhum. Tem aí, né, restaurante, né, umas lojinhas de artesanato aí. Tá. E agora nós vamos passar... É, não sei se o Felipe dá para ver, o Rio das Velhas. Eu, nos meus tempos aqui, Rio das Mortes, desculpe. A gente só lançava dentro de umas boias aqui na casa de uma colega aqui, da Beth. Você lembra da Beth aqui? E saía daqui até a Estrada Real. Né? Vocês foram de boia? De boia, boiando. A gente era doido na época, né, cara? Ah, mas deve ter muito tempo, né, Paulinho? Porque hoje o Rio tá meio sujinho. Tá meio sujo. Na minha época, eu venho aqui há muitos anos, cara. Eu já tive uma casinha aqui. São anos e anos de praia. Então agora nós vamos chegar ali e vamos pegar uma casinha. Já teve casinha tudo. Uma casinha também. Casinha. Então aqui agora nós vamos pegar o caminho, a estrada. Aqui nessa pracinha para o bichinho, né? É isso? Isso mesmo. É. Okay. Aqui a gente pega e vai para o bichinho. Vamos lá, vamos lá. Bem, gente, aqui é caminho do bichinho, um pit stop. É, e o João vai me apresentar, aliás, duas figuras aqui. É, na primeira, onde nós estamos aqui, João? Bom, nós estamos no Mirante da Bailarina, né? Que é essas placas que eu fiz com esses carros de boi. Uhum. E todo mundo está tirando fotografia aqui, porque esse visual da Serra São José de Botas, né? E então está todo mundo parando aqui para poder tirar fotografia aqui. Um visual. E esse rapaz aqui, quem que é? Esse gentil? Esse rapaz está aqui, ó, trabalhando com a gente agora, né? Nosso colaborador aí, ó. Está dando uma força lá na Galeria Bichinho, na pousada Quatro Estações, é o Beto Leão. O Beto Leão, um leão, deu apoio logístico total aqui para esse programa acontecer. Me dá uma leitura maior dessa serra que eu já subi. É uma serra que você faz caminhadas aí também, isso. Não é isso? Vamos para cá, aqui várias... fica mais bonito aqui. Ó. Tem várias trilhas, né, aqui no alto dessa serra. Uhum. Ela... é conhecida também como a Serra Azul, porque chega a certo horário, no fim da tarde, vem o encontro das nuvens e o céu, uhum, dá essa tonalidade. E é uma das coisas mais bonitas que nós temos aqui na região, e ela é tombada pela Unesco. Agora, antes de fechar aqui, tem trilhas, você pode ir a cavalo, você pode ir a pé, tem cachoeiras também. Isso, né? Nós temos também o trabalho dos meninos no bug, né? Que sai fazendo as trilhas. E também temos um lugar que se chama Mangue, que é uma cachoeira muito top, tudo no alto. É bem bacana mesmo. Tá, então vamos lá? Vamos embora, vamos nosso seguir próximo viagem. Destino agora? Vamos conhecer quatro o nosso escultor, já? Não, o nosso escultor, Wallace Ferreira. Então, chega junto, vamos lá. Bora. Ô, gente, na estrada de Tiradentes para o bichinho, né, quase chegando no bichinho, existe o Museu do Automóvel. Este museu particular fica logo na entrada do vilarejo e possui uma coleção de carros de várias épocas, desde carros de corrida a tratores em ótimo estado de conservação. São 70 automóveis inteiros, além de peças de carros, como calotas e placas. A entrada custa R$ 15,00 e abre de quarta a domingo, das 9 às 18 horas. Ô João, mágica no bichinho, na galeria bichinho, é isso, né? Aí. É uma bicharada, né? É muito bicho. É muito bicho. Você lembra? Esse nome de bichinho, hein? A bichinha, antigamente, né, os grandes patrões aí, né, chamavam os escravos de bichinho. Tem várias versões. Uma delas é que os patrões chamavam os escravos de bichinho, vem cá, tal, sabe? Era uma forma afetiva? Uma forma afetiva de chamar os trabalhadores, ou, né? Ou de humilhação, você não sabe? Não, era afetivo. Era afetivo, né? Tá.
Aqui, só contextualizando, nós estamos no centro aqui, né? Nós vamos depois na pousada, quatro estações, não é isso? Mas aqui é um complexo seu, tem até uma homenagem aqui, que é o Bartolomeu. O que é o Bartolomeu? É o patriarca. É o meu pai, né, Gerson Bartolomeu, né? Tá. Eu fiz uma homenagem para ele, né? Fiz essa pracinha aqui. Uhum. Agora, nós, Paulo, só para te situar, é o seguinte, nós estamos em Prado. Uhum. Sabe? Ah, tá. Isso aqui é um lugarejo que chama Vitoriano Veloso. Oh. Até depois vou te... Nós temos uma escultura ali, uma né, do Vitoriano Veloso ali. E o lugar é apelidado de Bichim, sabe? Mas aqui é Prados, Vitoriano Veloso, e com esse nome charmoso aí, que é o Bichim, né? Tá. Você calcula, só vingando, o Beto me falou, me corrigiu se eu estou errado, aqui entre a população... É ocioso ou não, cerca de 1.500 pessoas? 1.500 pessoas, tá. Assim, quando está cheia aí, as pousadas cheias, não chega a 2.000 pessoas. Quantas pousadas, mais ou menos? Ah, hoje aqui deve estar com umas 12, 15 pousadas. Tá. Você, independente de você, empreendedor, eu estou vendo ali um parque que você vai fazer, né? É, e outros empreendimentos que você tem, o que é a hora a vez do Bichim, né, em termos de... É, são pessoas que buscam o quê, sobretudo, aqui? É um descanso? Muita gente que a gente encontrou no caminho aqui, era isso, era aquilo, era lá médico, então, né, chutou a lata, entregou a toalha, é por aí? Muita gente, né, saindo dos grandes centros, vindo morar, mas como opção de descanso, de vida, né, mudar o ritmo de vida, né, uma vida mais saudável, uma vida mais tranquila, né? Mas assim, o Bichim, né, ele está sendo assim, um ponto, né? Muitas pessoas estão vindo para poder empreender. Tá. Sabe? É o seu caso, então. É criando o meu oportunidade. Caso. Né? É o meu caso, mas muito. Gente que na crise até. Não. Exatamente, monta uma pousada, uma loja de artesanato. Até na, né, pandemia cresceu, então. Cresceu isso, muito. Essa opção, né? Cresceu muito. Muitas pessoas estão vindo morar no Tiradentes, Bichim, né? Essa por região aí. Aqui, né? É, Tiradentes está baixinho. Agora, tem a sorte, você tem moeda aí, não? Não tem? Cadê a moeda? Tem moeda? Alguém tem moeda? Moeda? Aqui, o que é? Aqui, passa aqui pelo um fetiche aqui, como é que é? Aqui, ô Felipe, dá uma filmadinha aqui, aqui, ó. Aqui a moeda aí, aí, ó. Eu vou jogar a minha. Aqui, a minha, a sua. Aqui, Felipe, aqui, ó. E aí... Mas vamos fazer o pedido, né, Paulo? Vamos fazer o pedido? Mas assim... Me conta o seu. Abafa o caso aqui. Nossa, ok, então. A cada moeda que é jogada aqui, um desejo é realizado lá, né? Todo o dinheiro arrecadado será doado para a Santa Casa de Prados. Essa é iniciativa sua também. É, olha lá, então, o Vitoriano Veloso. Aqui, o Vitoriano Veloso, aqui, né? Fala aqui, ó. É o Vitoriano Veloso. Ô Felipe, o Vitoriano Veloso, ele foi o único negro, né? O alferes negro, o que fazia parte da Inconfidente, né? Ele é um Inconfidente negro. Ele era um botânico e também um alfaiate. Por isso que tem a tesoura, né, pendurada ali. O meu avô materno, ele era alfaiate também, sabe? Entendi. Então você vai ver que todas as portas da pousada, as portas tudo. Tudo as aldravas são de tesoura, sabe? Então também quem senta no cavalo aqui também, se quiser doar um dinheiro, a gente doa para Santa Casa. Que bacana. Sabe? Então você também, para fechar aqui, eu vou continuar com o Beto. Tudo é pensado, tudo tem um atrás, até uma versão para ajudar a quem necessita. Né? Não, né, não adianta a gente fazer um empreender alguma coisa e se não puder retorno. Também ajudar a comunidade, né? Uhum. Até mesmo esse totem aqui, olhando do lado de lá, é o totem da Estrada Real, né? Tá. Que hoje os ciclistas e os caminhantes, nós temos o passaporte de assinar aqui, sabe? Todo mundo que passa, carimba com o passaporte da Estrada Real aqui, sabe? Eu acho que outra coisa que vale a pena você ver também é o passinho. Então, todo mundo que... A galeria doa as velas, tá. E quem quiser acender a vela, tem um esmoleiro ali, ó, tá. Que também o dinheiro também é doado para Santa Casa, sabe? Bacana. Olha que bacana o esmoleiro ali, que legal, olha lá. Ó. Que legal, cara. Parabéns aí, obrigado por essa recepção aqui. A gente continua com o nosso Beto, não é isso? Isso aí.
Dá uma palavrinha com o Beto. Beto é o nosso colaborador e ele que olha isso tudo aí, né? Nós temos aí um carrinho também, um mini, que vende a nossa própria cerveja, a cerveja que a gente fabrica, a House Beer. Então, né? Vamos tomar uma ali agora? Vamos tomar, vamos fazer um brinde. Aqui, um brinde aqui. Vamos lá, já vamos tá lá. Na hora? Tá na hora! Tá na hora! Aí, tá 11 horas, meu bichinho! A história do bichinho data do início do século XVIII, quando foram descobertas as jazidas de ouro na região de São João del Rei. Já a nova faceta do lugar, de polo para o turismo de arte e comércio, é mais recente. No início dos anos 90, o artista plástico Totti, Antônio Carlos Beck, instalou na região o seu ateliê, chamado de Oficina de Agosto. Ele deu início a um grande processo de formação de artesãos na região, o que atraiu cada vez mais artistas. O comércio, então, ganhou novos contornos e hoje o bichinho é um excelente polo de produção artística na região. Aqui embaixo, no primeiro piso, é a nossa galeria, e lá em cima nós temos a quatro estações, a pousada da Galeria Bichinho. Vamos lá para vocês conhecerem? Vem comigo? Vem. Então vamos lá, vamos lá. Chega lá. Aqui, Paulo, é nossa recepção. Uhum. Como você vê, é diferenciada, porque nós não temos uma portaria para receber os convidados, e sim um espaço muito bacana que a gente recebe com um café, uma água saborizada, cheio de peças antigas. Prataria também. Prataria. Louça, muita louça chique, bonita. Bacana demais. Espelho, cheio de peças muito especiais, inclusive algumas da coleção da família de João Bartolomeu. Ok. E tem as quatro estações agora que nós vamos conferir ali, ó. Paulo, aqui é o nosso espaço, um pergolado, e é justamente essas quatro estátuas que estão aqui, de mármore de Carrara, e representando as quatro estações. Essa é a nossa suíte master. Nós temos essas acomodações diferenciadas, com a decoração, a arquitetura toda moderna, e junto com o antigo e o clássico. Aqui do nosso lado está nosso barman. Ele é o Gana. O internacional, mega, né? Internacional, está aqui fazendo os drinks para receber. E além desse espaço lindo, nós temos também ali um espaço que é a nossa área. Vamos lá. Bem, e quem que é essa dupla aqui? Aqui. Essa é nossa dupla, João Bartolomeu e seu companheiro. É, os dois mandam bem. E o que vai rolar aí? O que vai rolar aí? Pede aí, toca aí Nova York. Nova York. Vai lá. Pela estrada com seu caminhão. Aqui, essa aqui foi reservada pra mim? Isso. Essa aqui é a nossa suíte número 9. E o diferencial dessa suíte, Paulo, é esse tamanho. Pode vir família. Gourmet. Nós temos uma cozinha gourmet. Então, esse é o diferencial dessa suíte. Essa aqui é a nossa suíte 7. Nós temos 10 suítes aqui, né? Na toda pousada. E essa aqui é a diferencial. Essa, nós também temos a cozinha gourmet. Aliás, todas temos, Paulo. Sim. Ok, então. Parabéns aí. Zezinho, muitos anos de história, um currículo aí bacana aí, e hoje você sintetiza a sua arte, você foi um dos precursores em chegar aqui no bichinho, e hoje dedica a sua arte a flores, não é isso? A montagem de... Flores em papel crepom. Tá. E isso aqui tem um mercado também a partir do bichinho? Sim, é um trabalho que
abrangeu quase que o mundo inteiro. Uhum. Trabalho muito tempo com a Globo, fazendo as minisséries, novelas. Uhum. E aqui no Bichinho a gente atende ao turismo, né, que cresceu assustadoramente. Você está aqui há quantos anos? Cheguei em 1983. E viu essa transformação? A transformação, que eu nem acredito que aconteceu isso, que eu pensei que eu tivesse vindo para uma roça para descansar, a coisa cresceu com a chegada de Oficina de Agosto, que deu uma força incrível para a comunidade. Tá, ok. Oficina de Agosto hoje se desdobrou em diversas oficinas, não é isso? Sim, são não várias. Existe mais oficinas. Origem, não é isso? Sob a direção de Totti, tá. Um grande artista, a quem eu tenho um apreço muito grande. A partir dele que surgiram várias oficinas. A partir de Totti a coisa explodiu. Com vários Sim, e ajudou muita gente, transformando o agricultor em artesão. Muito bem. Parabéns para você. Obrigado. Gente, eu estou aqui na coberta do fogo. Eu garanto a você que não é o inferno. Pelo contrário. Para muita gente, é o céu. É o doce do Bichinho. Maria José, é isso? Maria José. Doceira há quantos anos? Desde 83. Vai fazer... Como que é? Tem 38 anos, não é isso? 38. É. E manuseia aqui quais doces? Nós faz mais é o doce de leite, nós faz doce de leite e de goiabas que nós mais faz. Mas faz de figo, faz de laranja. Depende da estação. Faz de mamão. É. Depende a época da fruta. O que você vai fazer pro nosso programa aqui, pra Band aqui? Não, o doce de leite. Doce de leite? É. Eita, em bom danado. O famoso doce de leite, viu? Então vamos lá, vamos pegar aqui por etapas aí, Felipe. Vamos lá. Primeiro, então, vamos lá e a gente vai cortando aqui. Você jogou o leite, é isso? Né? É, o leite o açúcar, e o açúcar. E agora você vai manusear aí... Até ele engrossar e virar uma... Tem uma consistência, ele tem que ter uma consistência. Esse aqui para rechear é o canudinho. Quanto tempo, mais ou menos? Deve demorar mais ou menos umas 2 horas. 2 horas? É. Bem, aqui paralelo à Oficina de Agosto, né, que continua com menos gente, talvez uma forma de cooperativa, você encontra artesão, como é Désio, né? É Désio, que é aqui no fundo do quintal, tem aqui o quintalzinho dele, tem a galinha ali, pronto. Mas ele fazendo o trabalho dele aqui, como vários, né? Vários colegas hoje aprenderam o ofício. Aprendi. E estão tocando aí, né? Não é isso? É isso mesmo. E você o quê? Tem quantos anos nessa história? Eu tenho 22 anos. 22 anos. E trabalha em conta com madeira com facilidade aqui? Não, madeira está difícil. Tá? Mas ainda acha ainda, mas não está fácil, não. Que madeira que é essa, por exemplo? Essa aqui é o cedro da Bahia. O cedro é mais macio, não é isso? Mais macio. Mais macio, né? É. Pois é. E muitas peças, você tem uma loja para expor também? Tem uma loja. Sua própria? Não, é parceria com um colega meu. Aí vai. E por aí vários colegas, né? Vários. Não, lá nessa loja só eu e mais um. Mas de maneira em geral, muita gente trabalhando aí. Muita gente. Entendeu? Muita gente trabalha. Tá bom. E uma peça dessa, você demora quanto tempo para fazer aqui? Há uns 15 dias. 15 dias? É, para ficar prontinho, uns 15 dias. Tá, e os benefícios vale a pena, então? Dá para sustentar a família e tudo? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. Tá indo. Bom trabalho aí, obrigado aí. Obrigadão, obrigadão. Estou conhecendo aqui a dona Carmen. É, eu não sei se eu posso ter a liberdade de chamar a senhora de fuxiqueira. Pede? Não é pejorativo, não? Não. Por quê? Porque explica aqui. É porque o significado da fuxiqueira é o seguinte: é um trabalho que a gente faz de tecido, que é o fuxico, acompanhado com a vida do vizinho, né? Você já sabe. Ah, então tem uma fofoquinha na história, na parada. De acordo com o vizinho, procede, ó. Você viu que fulano falou aí, falou assim, lá vai. Olha no fuxico. Só, entre montanhas, então, é a mineira mesmo. Tem o trabalho que é o tecido, mas também tem o assunto da comunidade, que sempre chega assim. É uma integração. Quantos anos aí, fuxicando aí? Deve ter mais de 30 anos, porque essa loja foi a primeira loja do Bichinho. Do Bichinho. E aqui, a senhora trabalha com tecidos grandes, com pequenas toalhinhas, descanso,
É uma infinidade, né? Isso. A gente aqui é cama, mesa e banho. Tá. Toalha de mesa, colcha, avental, puxa-saco, porta-papel. Tudo? Tudo, tudo que depende, assim, de uma casa. A criatividade vem da onde? Como é que é? Da cabeça. A gente pensa, faz um molde, faz um teste, deu certo, põe na praça. Nessa hora não tem fuxico na cabeça não, ainda? Não, não pode ter. Aí é Deus iluminando? Aí a gente pede o Divino Espírito Santo, ilumina que eu preciso criar. Eita, irmão Donato, arretado. Parabéns para a senhora, vamos mostrar aí. Ok, brigadão, brigadão. E também, como se diz, por que a nossa loja nos fundos? É porque quando aqui a gente começou, tinha barro, poeira, tudo na estrada. Aí, como é tecido, a loja não podia ser lá fora. Entendi, olha que interessante. Aí a gente pôs ela aqui no fundo. E a gente já tentou colocar ela lá na rua, e o povo já acostumou aqui nos fundos. E não vai, lá fora não vai. Vivendo, tem que ser aqui nos fundos. Vivendo e aprendendo, pela porta do fundo. Já viu aquele ditado, quem time que está ganhando não se mexe? Aí, parabéns para a senhora, viu? Obrigado, obrigado. Vicente, bem, em terras de Minas, temos que degustar o melhor de Minas, né? Uma comidinha mineira. Uma comidinha. Agora aqui, faz uma leitura aqui do que você me falou aqui, é o básicozinho do que, da preferência de quem vem aqui, né? Que leitura que você faz? Isso aqui, nós estamos aqui um giló com... Então, aqui é um giló, um prato que eu criei, que chama giló preguento. É um giló com quiabo e costelinha. Tá. Tá? Aqui nós temos o tradicional tropeiro. Tá. Tá? Aqui eu faço costelinha, lombinho, e isso eu faço, é o mesmo que defumo, né? Ele é sempre defumado, cozido, fica na banha durante uns 15, 20 dias, aí eu tiro, douro e mando pra lá. Então, essa cor já é do defumado mesmo. Tá. Anguzinho? Anguzinho de milho, tá? Milho de moinho d'água, que ele é mais grossinho, não é aquela coisa muito, muito bamba assim, né? Angu bamba. O que faltou aqui? Aqui é a costelinha, né? É, não. Ali nós temos torresminho. Torresminho. Tá? Não. E aí vocês vão experimentar, degustar e depois me falam o que acharam. Afinal de contas, tem 35 anos que eu mexo com comida. Então, né? Daí... Eu tenho uma história de Tiradentes, né? Já há 35 anos. Uhum. Abri lá em 86. Aí o João me chamou para me abrir com ele aqui, outro restaurante. Aí eu encarei, porque eu já tomei velho e cansado, né? Para muitas coisas, mas o João me animou. Então eu estou aqui com eles. Começo a entender por que o João engordou um pouquinho. Pois é. Né? Isso mesmo. Uma homenagem. Mostra para ele ali. Ele com volta na barra. Hello! Josémar, aqui na galeria, galerinha do bichinho, não podia faltar esse bichinho. Esse bichinho é o quê? É o nosso pastel de angu. De angu, aqui recheado com o quê? Esse aqui está com vários sabores aqui que eu fiz para vocês experimentarem. Carne seca, excelente. É o mais tradicional, carne seca? É o mais seca. Tradicional aqui, o que mais vende aqui. Tá, e o outro? Ele pode vir com o quê? Franca tupiri, queijo, provolone com espinafre, tem uma série de sabores em torno de camarão. Vários sabores. Isso é uma tradição, não só de Minas, né? É mais de Minas Gerais. Mais de Minas Gerais, aqui em Tiradentes, Tabirito, né? Da onde surgiu o pastel de angu, Conceição do Mato Dentro. Foi de lá? É, Conceição e Tabirito, que são os pioneiros no pastel de angu. E Tiradentes aí veio agora com força total aí no pastel. Gente, para fechar esse programa especial aqui, Tiradentes, Bichinho, não tem lugar melhor do que a Serra de São José ao fundo. Né? Maravilha, hein, Paulo? Uma maravilha. Eu estou aqui com o João. E eu pergunto a você, ô João, para a gente fechar aqui, qual é o futuro do Bichinho, né, em termos de preservação, conservação e também de uma expansão no ecologicamente perfeito? Aqui é um empreendimento futuro seu que será... Um parque, é isso? Aqui é o Parque Prados, né, Paulinho?
Vai ter um bocado de coisa bacana aqui dentro. Hotel, pousada, tirolesas, concha trilhas, acústica, né? Trilhas, pista de bicicleta, pista de skate. Uma lagoa muito bacana, piquenique. Obrigadão para você. Saúde para todos nós. É isso e aí. Vamos nessa. Muito obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Breve, né, Paulo? Bem, eu me encontro aqui na estação de trem de Tiradentes, que é um ponto mais do que turístico, é um ponto imperdível para você fazer aí uma viagem daqui a São João del Rei e vice-versa. E mesmo lá tem um museu que é imperdível. Eu já fiz essa viagem várias vezes, é uma graça, é uma confraternização, uma coisa muito bacana, né? Essa é uma viagem impregnada de história do Brasil em todas as suas pontas, não só no trajeto, mas também na origem e no destino. A charmosa Maria Fumaça, a mais antiga em operação no país, transporta passageiros entre as cidades históricas de Tiradentes e São João del Rei, isso aqui nas nossas Gerais. As duas, fundadas no comecinho do século XVIII, preservam a arquitetura colonial e as igrejas barrocas caracterizadas das cidades históricas mineiras. O trajeto custa cerca de R$ 60 um trecho e R$ 70 ida e volta, com possibilidade de meia para crianças até 12 anos, estudantes e idosos. O passeio só está disponível 3 dias por semana, sexta, sábado e domingo. No caminho, o turista vai poder observar paisagens bucólicas, cidades simples e bonitas, vistas da Serra de São José. Mas a grande atração é viajar em uma Maria Fumaça e cruzar uma ferrovia tão antiga. Um dos pontos mais altos dessa experiência é o momento da rotunda, o giro da locomotiva ao chegar no destino. Ela é desengatada de um dos vagões e virada no trilho manualmente para alterar o seu sentido da viagem. Os encostos dos bancos também invertem de lado e a viagem recomeça. Essa atração acontece apenas na estação de Tiradentes e não acontece em São João del Rei, onde existe o Museu Ferroviário, que vale a pena você conferir, com várias locomotivas e todo o histórico dessa ferrovia. Além de documentos, fotos e objetos do tempo da construção da ferrovia, o Museu Ferroviário de São João del Rei foi construído no fim do século XIX. O museu também apresenta a primeira locomotiva que fez o trajeto. Ela foi fabricada em 1980, na Filadélfia, nos Estados Unidos, e foi responsável por trazer Dom Pedro II e sua comitiva para a inauguração da linha no ano seguinte. Música.